A Polícia Civil de Timon segue investigando dois homicídios cometidos no começo deste mês, que envolvem a participação de menores. O frentista Anderson Gomes da Silva, de 20 anos, que foi morto porque morava em uma área de uma facção rival dos seus assassinos. Já a diarista Mauricélia Rodrigues de Lima, de 36 anos, foi assassinada a mando do ex-companheiro. O menor que teria recebido dinheiro para tirar a vida de Mauricélia está detido. É o principal suspeito do crime. Um cara desse se protege de lei, porque é menor, tem que pegar uma pena de 50 anos de cadeia para cumprir os 50 anos, sair de lá, véi, é o que ele merece pegar. Mas aí a lei brasileira é muito branda, inclusive para assassinos, covardes, que fazem esse tipo de maldade. Tony Black conta a história. Olho de águia, voa alto, pia, pia e amostra. Delegacia de Homicídios da cidade de Timon, no estado do Maranhão, Polícia Civil. E aqui, o titular é este homem que você vê aqui nas imagens da TV Antena 10, delegado Otávio Chaves. E a nossa equipe está aqui para conversar com o delegado com relação a dois casos de homicídios nesta cidade. Um seria uma diarista e o outro um frentista. O detalhe que chama a atenção é que menores estariam envolvidos nesses dois episódios. Delegado, o que é que a polícia sabe acerca desses dois homicídios envolvendo essas duas criaturas que a gente acaba de dizer? Isso, com relação ao frentista, o caso foi finalizado pela nossa equipe de investigação. Quatro pessoas foram indiciadas, dentre as quatro nós temos um adolescente. E, infelizmente, mais um crime de homicídio ligado à facção. Os quatro envolvidos têm ligação com uma determinada facção e eles apontaram o frentista como sendo de facção rival. Só que até o presente momento a gente não tem como confirmar isso. Os familiares disseram que nunca viram a vítima fazendo menção à facção, fazendo simbologia. O que acontece também é que simplesmente por uma pessoa residir em uma determinada área já é apontado pelos rivais como sendo da facção oposta. Então, a vítima, no caso o frentista, a gente não tem nenhuma informação nesse sentido e acabou que se trata de um inocente que foi morto pela guerra de facções. Aí a polícia tem essa ideia, ou já fechou com relação a menores, a participação de menores? Isso, foi um grande trabalho da Polícia Militar no dia lá, que conseguiu prender os quatro envolvidos em flagrante. A Delegacia de Homicídio deu sequência às investigações para ter mais materialidade do caso e conseguiu essas informações que todos envolvidos com facção e todos vão responder além do homicídio pelo fato de integrarem organizações criminosas. E com relação à diarista, o que é que a polícia tem? O caso da diarista já está bem adiantado também, sendo conduzido aqui pela nossa equipe. Já tem uma pessoa presa aqui, que é o principal, que é o ex-companheiro dela. Outras pessoas estão sendo investigadas. Tem um adolescente que ele se encontra preso, mas preso não apreendido, mas por conta de um outro delito, vários delitos de semelhante a roubo, podemos dizer assim, mas que com certeza ele vai também responder por esse delito de homicídio, além das outras pessoas que já foram identificadas. Francisco Souza, a entrevista com o delegado DHPP da cidade de Timon, no estado do Maranhão, Otávio Chaves, na lente. Então, na tela da TV Antena 10. Você viu aí que o delegado falou, né? Que ele não tá preso, ele tá apreendido, né? Nem preso não é. Tem que mudar essa lei. Essa lei, há muito tempo, é uma lei caduca. Uma lei que não ajuda a sociedade brasileira e que não convence. Não há convencimento. Faça uma pesquisa com o povo. O problema é que, olha, eu, sinceridade, eu vou dizer uma coisa para vocês. Você aí, brasileiro, você acha que vive numa democracia? Nós sabemos das coisas erradas e os nossos representantes não mudam, não transformam, não evoluem. Só querem se eleger para ganhar dinheiro e poder, mas não mudam o país. Como é que pode? Como é que tem uma coisa que não é satisfatório a maioria do povo e aquela coisa permanece ali no livro? O cara tem que estudar direito, tem que estudar um curso belíssimo, curso de direito. Tem que estudar para ser advogado, para ser promotor, para ser juiz, para ser delegado,
Mas aí, a lei que ele está lá estudando é uma lei que não convence a sociedade. Eu não entendo esse país. Se você vier, você pode ter o bacharelado que você tiver, doutorado, mestrado, mas você não me convence. Não dá para entender esse país. Eu não entendo essa real democracia brasileira falada e não entendo por que essas leis não mudam, né? O cara tem que ser preso. Tem menor aí, menor na idade, mas na maldade ele é maior do que muitos maiores de idade. O cara é perverso. Você viu o tanto de tiro que o cara deu lá no rapaz? Rapaz de 20 anos de idade. Só porque o rapaz é ligado a um esquema contrário. Vamos supor que não está aprovado. Aí o cara vai lá e... pá, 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 tu é... pá, pá. Isso é uma imbecilidade. É uma imbecilidade sem fim, uma bestialidade. Isso é uma regressão que está tendo com esses jovens. O cérebro deles tem minhoca. Eles não têm cérebro. Eles têm bosta encefálica. Merda encefálica. Isso é uma tolice. Pra que isso? Pra que isso? Ah, matei, mato mesmo. E os caras falam uma linguagem tão nojenta. E aí, dão? E aí, chega? Tá ligado, Beto Rico? Ah, pra merda. Que coisa. Que coisa. É incrível como esses jovens... dentro dessa sociedade, estão regredindo como seres humanos e se tornando bichos. Não sei nem que coisa que estão se transformando. Eu sei que estão morrendo, se matando. Pra quê? Pra satisfazer a quem? Ao quê? A Deus não é. Com certeza é ao demônio. Ao pé de bode! Mudem, por favor. Criem juízo. Vão pra igreja. Pra essas igrejas fazem um papel tão bom, né? As igrejas aí, cara que passa a vida todo dia no crime, depois vai pra igreja, controla Jesus, vai louva. Pronto, é um serviço que essas igrejas fazem, que eles nem imaginam o tanto que é bom, tanto pra Deus como. É pra Deus e pra sociedade, pra os homens também.